A taxa de infecção de mãe para filho caiu 36% nos últimos 6 anos. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, anunciou um prêmio para os municípios que zerarem o número de casos. É possível zerar esse número de crianças que nascem com o vírus por transmissão da mãe e nós motivaremos aos municípios para que tenham atenção nesse processo e consigam zerar a transmissão de mãe para filho. A estimativa do Ministério da Saúde é que 827 mil pessoas vivem com HIV e AIDS no Brasil. Desse total, 260 mil pessoas sabem que têm a doença e não tratam, e 112 mil não sabem que estão infectadas. A maior preocupação das autoridades em saúde é com os jovens. O grupo entre 18 e 24 anos é o mais vulnerável e as redes sociais são o principal meio para dialogar com eles. E é na rede social que Gabriel tenta explicar os meios de prevenção. O jovem, que é soro positivo, faz questão de alertar as pessoas sobre a doença em um canal no YouTube. Gabriel mostra que é possível viver com AIDS e incentiva o diagnóstico e o tratamento. Dica número 3, inclusive. Já vá sabendo os amigos positivos que você tem, que remédio que eles tomam. Porque se algum dia você ficar sem, você passa no telefone e fala, amigo, me empresta um remédio. E ó, o canal no YouTube, ele toma temas que a minha juventude não teve contato. A gente precisa atualizar todos esses conceitos e eu vou tentando fazer isso de vídeo em vídeo, aos pouquinhos. A epidemia no Brasil está estabilizada, com taxa de detecção em torno de 19,1 casos a cada 100 mil habitantes. Isso significa 41 mil novos casos por ano. O Brasil também ampliou a assistência aos infectados em 38% entre 2013 e 2016, o que ajudou na redução de mortes de 5,9 para 5,6 a cada 100 mil habitantes. Atualmente, são 489 mil pessoas em tratamento. Nós queremos aumentar ao máximo o número de casos identificados. Quando tivermos todos os casos identificados, teremos a oportunidade de zerar a transmissão do vírus.